Foi. Vamos. Ih, caraca, Então vamos. saí. Então beleza, vou chamar aqui, hein? Aí, ó, todo mundo atirando, ó, pra frente. Esse motoclube agora tá doido. Tá aqui Muito maneiro. Augusto, Luke, Ramon, mais conhecido como Paulista, e Edinho. É, Vamos isso meter aí, ó. chumbo. É o motoclube. É isso aí. Já Bota estamos pra aqui todos a fuder. posto. Vamos lá, vender a Ó, bagaça moçada. toda. Isso aqui é pra vocês, ó. Vou vender lá embaixo, hein? Vender lá embaixo? Vambora, lá embaixo. O negócio é emoção. Vambora. Opa, recebemos uma ligação. Opa, o pacote está aqui do lado. O que que é esse pacote aqui? É um caminhão só, cara. Beleza. Um caminhão gigantesco. Então eu vou com ele. Tanto Né? faz, vai tu com ele? Quer ir com a minha moto? Que é mais rápido? Não, eu vou com essa aqui mesmo. Então O vamos teu lá. caminhão não vai andar mais rápido? Pois é, né? Então fui. Vambora. É só esse caminhão? 8 km, é. É um caminhão só. Eu e o Luke vamos na frente, o Paulista e o Edinho. Epa, foi mal. Opa, fica pra trás. É que você entrou aqui na minha Ó, frente. Os caras Ih, estão rapaz, vindo aí, ó. tem gente vindo aí. Vambora. Cuidado só pra não atropelar vocês. É. Não, você não pode parar, cara. Você Então vou tá aí. embora. Então beleza, A vou gente já embora. pega você. Rapaz, aí, gente. Adoidado. Aí, Ó, atrás gente aí, ó. paca, hein? Tá vindo gente atrás. Olha lá. Caraca, derrubei um da coisa só na. Opa! Ih, cara, foi mal. É que não Um posso já foi. parar. Aí, tem outro aí na frente. Vambora. Ah, já passei dele já. Não, eu tô falando do cara que tava aqui na nossa frente aqui. Ah, tá. A gente já deixou pra trás. Ai, meu Deus, esse caminhão não freia. Opa, Estamos tô partindo de atropelando volta gente aqui, pra não aí. tô nem vendo. Ah, vou entrar na esquerda, hein? Cuidado aí. Olha lá. Ih, rapaz, fude. Esse caminhão é uma desgraça. Não quebrou o poste. Caralho, tem Porra, cara cara atirando aqui de tchau. novo. Eu vou tentar melhorar aqui no volante, que tá foda. Vambora. Fatiei o cara no primeiro tiro. Rapaz, isso aqui tá parecendo o motoclube aí do próprio jogo, gente. É. Maneiro mesmo. Não é não? Hoje tá maneiro, né? Quero ver. Cara, quero ver quem dessa sessão aí que vem aqui não é mexer não? com a gente. Só tem a drogada aqui. Ah, esses caras estão virando. Caraca, o outro bateu aqui. Vambora, vambora. Agora eu vou pegar. Vou embora agora. Vai, acelera tudo aí. Opa, cuidado aí. Não consigo ver muito bem na frente do caminhão, não. Isso aí, hein? Imagina se desse pra convidar mais gente, cara. Ué, fica maneiro. Foda, Tinha né? que ser logo uns 10, cara. Que é o que? É mais ou menos a cinco é o quantidade. Limite. É mais ou menos a quantidade que tem lá no. Na cadeira lá, pô. É, pô, imagina. Tá muito foda. Caraca, essa é a escolta mais fora das séries que eu já vi. Não é? Olha lá. Maravilhoso.
Bota a bolinha aí pra fazer umas câmeras diferentes. Ah, é. Olha que maneiro, cara. O meu fica meio sem graça. Nossa, o meu aqui tá. Opa! Gosta a gente ficar uns na frente e uns atrás de você. É. É, os loucos rebeldes passando, rapaz. Motoclube mais gigantesco. Subir na direita. O Edinho tem que entrar no motoclube, hein? É, na gangue. No comando, né? É. Comando. Ah, sim, é. Aí, ó, aqui à esquerda. Tá aparecendo até os batedores da Polícia Federal, pô. É. É. Eita, eu passei! Eu consegui passar! Pô, eu tentei passar, mas não deu. Caraca, tu vai ver o que aconteceu, mano, depois. Eu consegui passar. Caraca, não vem ninguém, rapaz. Ah. Vem que tá pesada demais. Cara, os caras olham isso aqui. O pessoal não tem nem coragem, não sabe nem que veículo que tá andando aqui. Não é? Tá sinistro, mano. Podia chamar também os... Escolta é assim. Os missões. É. Aí acabou. Aí acabou, aí não vem mais. Rapaz, quando tá chegando a hora da entrega, hein? Olha aí, devagar, hein? Vou abrir chega bem aqui pra fechar. Chega aqui pra gente trancar a rua aqui, ó. Yeah. Fecharam a rua. Maravilha, é isso aí. Caraca, hein? Caraca, eu tô seguindo o caminho certo mesmo. É, vira direito aí, vai ter que entrar aí, ó. Aí. Ih, rapaz, vai passar aqui não, hein? Nossa, um triste. Maravilha. É isso aí, vendido. 115 mil. Tá bom. Maravilha.